vem cá. Vamos ver aí. Thank you.
Vai entrar para os ar. Não estou muito feliz, estão só 57, 60, 60 a ver. Então tem mais gente lá dentro. Vocês têm mais, a vossa audiência é maior do que lá dentro. Está aqui marcado. Aí é? Aí o caralho! Vocês estão em direto. Aí é? É, daqui até amanhã vem às 30 mil pessoas que vão ver isso. Ah, sim, está bom. Lá no meio, só amanhã. Só amanhã, ali gravo. Ali gravo, eu faço em direto. Eu não te gravava e depois metia só à noite. Mas as pessoas gostam mais de pior imagem e estar a ver no momento. Fala mais.
terra.